Esse homem, segundo a polícia, seria ele, então, apontado como o autor desse crime bárbaro, de ter aí, como você colocou muito bem, ter assassinado, né, essa mulher de forma cruel. Esse homem estava foragido, havia aí todo um trabalho dessa força-tarefa criada justamente para prender esse homem. Esse momento aí é o momento em que ele chega na delegacia de homicídios, já algemado e conduzido por policiais. Esse é um caso, Silvia, que chamou muito a atenção, justamente porque esse homem, né, já tinha problemas com a justiça, diversas passagens, e esse homem, dentro desse relacionamento, mais uma vez a gente mostra que não aceitava de forma nenhuma, né, a posição da mulher. Por isso, agiu aí de forma covarde, matando essa mulher usando meios cruéis. Daqui a pouquinho a gente vai voltar trazendo detalhes, mais detalhes, sobre a prisão desse criminoso apontado pela polícia como, sim, o autor desse crime bárbaro. Ô Fred, deixa eu ter aqui, você deve ter citado, eu tava lendo uma coisa que eu ia chamar a seguir, essa mulher tinha relacionamento com algum deles? Alguma dessas pessoas envolvidas? Olha, segundo as investigações, Silvia, com esse homem aí que está sendo conduzido, ela já teve, sim, um relacionamento com ele. E será que seria alguma coisa de caguetagem, alguma coisa assim, que essa mulher teria delatado a polícia? O que, que era a desconfiança? Você sabe me informar? Pois é, o que Silvia, teve na coletiva? Como essa prisão foi muito recente, né? Claro que as oitivas, elas se iniciam a partir de agora, para que a polícia consiga ter mais detalhes do que de fato realmente aconteceu. Começa agora, Silvia, a montagem desse grande quebra-cabeça que vai trazer detalhes do porquê, na verdade, esse crime acabou acontecendo.